Boa noite para vocês. Meu nome é Éder Oliveira. Eu estou aqui com uma convidada hoje que ela vai desmistificar muitas informações. Quais elas? Nós vamos falar sobre política, porque nós estamos num momento de política. É nesta câmera? Depois eu faço o corte. E nós vamos falar sobre política. E o nome dela é Daniela Mota. Boa noite, Daniela. Boa noite. Acertei o nome? Acertou, Daniela Mota. Quem que é Daniela Mota? Sou filha do seu Narciso, da Dona Elza, mãe de uma adolescente de 14 anos, a Emily Mota. Sou professora, né? A minha formação inicial é pedagogia, formada em artes também, psicopedagoga e formada em gestão escolar pela Universidade de São Paulo. O que seria psicopedagogia ou psicopedagoga? A psicopedagogia, ela acompanha, avalia mais as questões quando a criança apresenta algum tipo de dificuldade, algum problema, né, com relação à aprendizagem, tem mais dificuldade. E aí é o psicopedagogo que entra com algumas intervenções para entender melhor a origem, o porquê, e aí juntamente com outros profissionais para fechar algum tipo de laudo, ou não, simplesmente técnicas mesmo dentro da clínica ou até mesmo da unidade escolar para melhorar aí o desenvolvimento dessa criança. E quantos anos hoje você tem na atuação como pedagoga? Aí vai me entregar, não, já falei, né, que eu tenho 37 Já falou anos, a idade. 13 anos, 13 anos. E isso. é sempre. Você já trocou de município ou é estado? Como que é? Não, na verdade eu tenho 16 anos, né, como pedagoga, e eu tenho 12 anos, no município de Jandira, que aí eu como professora, e aí dentro disso eu professora, coordenadora pedagógica e diretora escolar. Que legal. Então, eu vou falar agora uma pergunta que eu coloquei no Telegram. Eu falei que não ia falar que coloquei, mas eu coloquei no Telegram para a gente poder ter algumas perguntas diferentes Certo. sobre o porquê de algumas novidades que a Daniela Mota tem. A primeira pergunta, e depois eu vou fazer outras perguntas intercaladas, tá bom? Tá bom. Como você acredita que deve ser a atuação de uma vereadora na sua cidade? Que a gente vai falar sobre educação e sobre essa questão da política. Certo. A questão, a política, né, para a mulher, ela é muito, tem muito, muita mistificação, no sentido de as pessoas não, as mulheres não foram criadas para participar da política. Na verdade, não é que não foram criadas, as pessoas colocaram isso na cabeça, né, que política é uma coisa para homens. Então, no município do qual eu faço parte, em Jandira, desde o início, 1960 e alguma coisa, só tiveram 3 mulheres. Então, a participação é muito amena, só que nós somos maioria, né, em sociedade, maioria em população, e as mulheres não são convidadas a participar desses momentos de decisão. E as questões políticas precisam acarretar também, precisam trazer também questões das mulheres. São sempre homens, né, decidindo e falando sobre essas mulheres. Então a política tem a ver com mulher também. A política tem a ver com tudo, mas com as mulheres também. Então, assim, as situações em escola, situações em saúde, segurança, tudo isso também envolve mulher. Por que não essas mulheres decidirem por elas mesmas? E quantas mulheres hoje, você falou que teve até três, todas Isso. elas foram vereadoras, teve alguma prefeita Não, no município? teve uma, mas foi, ela era vice-prefeita, e aí quando o prefeito Brás Pascoalino, né, teve o assassinato, ela ficou durante um tempo aí nesse lugar, mas eleita nós não tivemos nenhuma. E aí você decidiu, por também estar no município há mais de 10 anos, enfrentar essa guerra? Isso, na verdade, é uma questão de representatividade, né? Porque a gente ouve muitas pessoas falando sobre a participação das mulheres, mas quando chega mesmo na hora de votar, na hora mesmo de ocupar essas cadeiras, não são ocupadas por mulheres. Então, eu acho que a gente precisa virar essa chave, precisa mudar isso. Então, eu penso que a política é a possibilidade de transformação. Então, se a gente percebe que algo não tá legal, algo não está certo, se a gente não está se sentindo representada, e eu, como mulher, nunca me vi representada nessa Câmara, em Jandira. Eu acho que quando a gente quer fazer a mudança, a gente precisa promover essa mudança. E essa resposta dá uma outra pergunta. Por que você acha que a participação das mulheres em cargos eletivos é tão baixa em sua cidade? Por que que você acha que tem menos mulheres ou decidiram menos mulheres durante o tempo? Na verdade, eu acho que não é uma questão só da minha cidade, né? É uma questão nacional, e aí eu repito o que eu disse antes sobre a questão de culturalmente, né, a política sempre discutida por homens. E aí, na cidade também as questões ficam mais para as mulheres, a questão de saúde, então é dentro de casa, do cuidado com os filhos. E aí a participação mesmo em tomadas de decisão acaba ficando para os homens. Mas eu acho que felizmente isso começa, a gente está começando aí um movimento, né, de mudança, e eu acho muito importante isso
para que de fato a gente consiga mudar essa realidade e todas as pessoas sejam representadas. Porque quando a gente fala em democracia, a gente vive num país democrático, para ter democracia as pessoas precisam estar representadas. Então são mulheres, são homens, LGBTs, enfim, tem que ter representatividade de fato de todas as pessoas nessa Câmara que dizem, né, a casa do povo. E do que você não abre mão na política, Daniela? Não abro mão de justiça social. Né? A justiça social é trazer para essa população a qualidade no atendimento público. Né? Então, escolas de qualidade, com funcionários bem preparados e também bem remunerados, a valorização do profissional, a questão da saúde. Porque quando a gente fala em justiça social, a gente fala em dar para essa população situações benéficas, né? Então, assim, a pessoa ter um bom atendimento numa UPA, ter um bom atendimento no hospital, ter remédios para essa população, porque às vezes as pessoas não têm acesso ao mínimo. Então, a gente vai falar de coisas tão... Às vezes a gente se perde falando de coisas tão maiores e a gente não consegue garantir o mínimo. Eu acho que o mínimo, a gente, né, precisa ter a garantia desse mínimo para alcançar coisas maiores. Trazendo para a questão de educação hoje no município de Jandira. Certo. Como que você visualiza a política para a educação? Olha, é um momento muito triste, né? Eu trago assim por questões, a educação que me trouxe para a política, no sentido de conversa com as mães, conversa e perceber, né, situações que acontecem diariamente, cotidianamente na vida dessas mulheres, dessas crianças, desses pais de famílias também. Então, assim, nós temos profissionais qualificados, mas abandonados, né, na cidade de Jandira. Nós temos escolas caindo aos pedaços, para ser bem clara, né? O português bem claro, assim, nós não temos condições de estrutura, nós não temos condições de trabalho, então, assim, esse profissional está cansado, desmotivado, não tem remuneração, as mães também não têm acesso mesmo ao básico, então, assim, é uma situação que vai além da questão só pedagógica, né? Da questão pedagógica da escola, da obrigatoriedade, com relação ao pedagógico, porque tudo isso interfere. Uhum. Né? Então, assim, a gente, às vezes o professor não consegue dar a aula que ele quer porque ele não tem material, não tem, às vezes, falta sulfite, às vezes, assim, coisas mínimas, né, para o dia a dia em sala de aula. Quando você fala sobre questões de material, essa verba, ela vem do federal ou ela vem do estadual ali para o município? Na verdade, nós temos duas verbas. Nós temos a verba do federal e a verba do município. Mas é uma verba muito, pouco, né, diante das nossas necessidades. Porque algumas coisas que precisavam ser resolvidas pela prefeitura, enfim, por órgãos maiores, acaba sobrando para a escola. Então, aquela verba não é o suficiente para tudo isso. Né? Então, assim, aí o diretor da escola tem que se desdobrar para verificar qual é a prioridade, né? O que precisa mais, o que, que é mais urgente. Mas, quando, na verdade, quando a gente trata de educação, tudo é urgente. Né? Então, assim, você vai trocar um portão, mas tem outras questões também que precisam ser, que alguém precisa olhar para isso. Então, assim, se de repente você tem um aparato melhor, né, do governo, enfim, de cuidar pelo menos da estrutura, de cuidar desses profissionais, aí essa verba talvez fosse melhor aproveitada nesse sentido. Falando de educação, eu vi pelo canal do YouTube, que você estava na inauguração de uma faculdade federal em Osasco. Isso. E você tirou foto com o presidente. Sim, sim. Como é que foi para você? Ah, é muito importante porque, assim, nós saímos, né, de um governo que não investia em educação e tirava, né, o dinheiro da educação, e nós estamos aí com um governo que investe em educação, que vem inaugurar universidades, enfim. Eu, como educadora, né, sou suspeita, mas eu realmente acredito que toda mudança numa sociedade é por meio da educação. E estar ao lado do presidente Lula, que é uma pessoa, que é um político que eu admiro muito, é muito importante e gratificante, né? Não posso, sou tiete mesmo, porque eu acho que é importante a gente acreditar estar ao lado de pessoas que acreditam na mesma política que você. Ó, vamos para mais perguntas aqui. Ó. Como você acha que será seu relacionamento com os parlamentares no futuro, caso consiga chegar lá? Quando a gente vai falar de relacionamento, né, entre seres humanos, é sempre muito complicado. Mas eu tenho muita possibilidade de diálogo, estou sempre aberta a diálogo. Claro, se eu encontrar pessoas honestas e dispostas a lutar, né, pelo mesmo ideal, que é a justiça social, e de fato trazer a mudança para o município, eu acho que a gente consegue colher bons frutos aí em prol do município de Jandira, em prol da população de Jandira. Hoje, Daniela, qual motivo levou você à escolha do partido ao qual está afiliado?
lado, né? É, eu costumo falar que a gente precisa sempre ter lados, não dá para ficar em cima do muro. Então, todo partido de esquerda, que é o que me representa mais, justamente quando eu falo de questão de justiça social, o que eu acredito nos partidos de esquerda é justamente isso, é olhar para a população mais pobre, é olhar em busca da equidade, de fato, né, de dar a todas as pessoas um bom atendimento. Então, assim, quando a gente fala em partido, tem partidos, cada partido defende um lado, cada partido defende uma política. E a política do Partido dos Trabalhadores, por exemplo, é uma política que eu me identifico visando aí a população que é dita como minoria, né? Somos maioria, mas uma população que mais necessita mesmo dessas políticas públicas. Certo, eu vou abrir aqui o Telegram rapidinho para a gente poder ver quais perguntas eu tenho relacionadas às perguntas que a gente está fazendo. Certo. Tá? Como você vê a educação da sociedade hoje, você respondeu. Você acha que está no caminho? Não. Eu não acho que está no caminho, porque como precisa de muitas mudanças, né? Então, assim, o caminho é valorizar o profissional. O caminho é garantir uma estrutura de trabalho para esse profissional. O caminho é o atendimento a essas famílias, um atendimento de qualidade. Atendimento de qualidade é humanitário também, é ouvir essas famílias, é conversar, é fazer com que eles participem efetivamente. Porque, às vezes, muitas vezes a escola, todas as pessoas cobram a participação dos pais, né, dentro da unidade escolar. Mas quando os pais querem participar, afasta. Porque os pais só é bem-vindo em determinadas situações específicas, né? E, na verdade, para a gente mudar tudo isso, precisa da participação de todos. Certo. Essa aqui eu não vou fazer, não. Como você vê a educação, eu vou colocar assim, com o seu projeto em andamento, sei que você não pode falar muito sobre ele. Sim. Mas hoje você foi eleita, 1º de janeiro. E aí? Como que você vê a área da educação? Como que você vê, por exemplo, a mulher na política? Nesse momento, você está no 1º de janeiro e como que você, a partir desse momento, você inicia o ano? Bom, como pré-candidata realmente, tem que tomar cuidado agora com essa resposta. Mas eu acho que todo o planejamento, todo o início, quando eu coloquei o meu nome à disposição, já foi pensando nessas mudanças. Então, ouvir muito a população, ouvir muito o servidor, ouvir o que essa sociedade precisa, né? Porque, assim, a sociedade, a população jandirense, ela tá muito desesperançosa, né? Então, a política tá desacreditada. Então, assim, é um desafio, sim, como mulher, como educadora, porque é um desafio já na questão política, um desafio para todas as pessoas. Então, como mulher, ele acaba se tornando ainda mais. Então, é um momento de construção. Então, assim, os projetos serão com base na necessidade, né, cotidiana. Então, assim, o planejamento, o plano para a educação é ouvir, mas é trazer. Nós temos diversos projetos de governo federal, em outros municípios acontecendo. Então, projetos de xadrez nas escolas. Então, situações de esporte como inclusão social. Então, nós temos várias diferentes vertentes para trazer, para enriquecer a questão da educação em Jandira. Então, você quer radicalizar a política, mas trazendo uma forma feminista ou feminina para a política? Eu me preocupo com essa fala feminista e feminina com a questão de rótulos, né? Porque, assim, para mim, eu me coloco como uma feminista. Mas eu entendo também que existem pessoas, né, tem parcelas, uma parte da população que não entende muito bem a questão do feminismo, então vê isso como uma questão radical. Porque, na verdade, a questão feminista e a questão feminina trata-se da mesma situação, né? Às vezes rotula-se uma situação para desacreditar, ou, né, então, assim, a gente rotula, ó, feminista é isso e feminino é aquilo. Não, na verdade, todas essas duas partes estão falando da mesma coisa, que é a luta, que é o direito, que é a conquista para as mulheres, né? Então, assim, outras coisas que colocam pra desacreditar então, assim, por isso que eu falei que eu ia tomar cuidado. Porque parece que são coisas distintas. Sim. Mas é a mesma coisa, né? Ambos buscam a mesma coisa. Como você acredita que a prefeitura pode melhorar os serviços para a população visando a atuação do vereador na cidade? Então eu vou trazer, sem ser uma pergunta futura, pro presente. Tá. Já que já tá no final, né? Na verdade, assim, a prefeitura precisa ser transparente, né? E o legislativo, ele precisa fiscalizar essa prefeitura. Então, quando a prefeitura não está andando, né, caminhando muito bem, esse legislativo também não está, se ele está apoiando essa prefeitura que está desacreditada. Tanto que é uma coisa que eu até conversava ontem,
em casa de ver, né, algumas pessoas falando que está apoiando o governo atual, mas quer mudança e faz parte do legislativo, é uma coisa muito complexa, é muito confuso, né, porque é antagônico. Porque, assim, se o legislativo está apoiando esse governo, e o governo, desculpa, eu desacredito no que ocorre dentro desse governo, é porque esse legislativo também não funcionou. Então, para o legislativo funcionar, para essa Câmara estar funcionando, ela tem que estar fiscalizando muito bem esse prefeito. Sim. Né? E a prefeitura precisa sempre prestar contas para a população. E eu acho que o que falta hoje é justamente a prestação de contas. Né? Não há prestação de contas para a população. Há inaugurações de prédios inacabados, né? Principalmente nesse último momento aí, inaugurou uma praça que, se você for na praça, não tem nada. Então, assim, eu acho que isso não é seriedade com a população, com o voto que a população confiou. Vamos lá, eu vou voltar então para a parte educação. Como você avalia o desempenho dos alunos nas escolas municipais, no caso do município de Jandira hoje, com a atual política? Você falou do que poderia melhorar. E hoje, como que você avalia isso? Olha, a educação, quando a gente trata do aluno, né, do desenvolvimento da criança, eu acho que ela caminha muito bem, mas eu não quero romantizar a dor. O que eu quero dizer? Os professores estão adoecidos, né, fazendo de tudo, porque, assim, o trabalho está acontecendo, o atendimento à criança está acontecendo, mas é com base no atendimento, somente, assim, nas costas, vamos dizer assim, desse profissional, né, esse profissional não tem aparato. Então, assim, o trabalho, a criança, ela está sendo assistida por esse professor. Só que a gente não tem quem assiste o professor e quem dá situações para esse professor. Mas que o trabalho ocorre, ocorre. Claro que poderia ser melhor com mais políticas públicas, com mais projetos, com coisas que independem do professor, né? Porque, assim, eles, meu Deus, eles se matam lá com o que tem para fazer o melhor e alcançam aí as crianças. Mas eu acho que eles têm muito mais a oferecer e as crianças muito mais a receber. Só precisa de mais incentivo e valorização. Então, na sua opinião, quais os principais desafios que a educação na cidade de Jandira enfrenta? Vamos tentar frisar essa parte. Aí você pode colocar política, e você já colocou a questão de... Vamos colocar materiais? Sim. Né? Falta de materiais. Isso vem, então, da gestão do governo atual? Sim. Falta estrutura, né? Principalmente, assim, mas eu falo... Você falou sobre materiais, mas, assim, a estrutura mesmo, de predial mesmo, a situação de prédios que estão caindo. Isso. Então, os prédios estão, né, não tem um bom atendimento. Materiais, quando eu falo de materiais, por exemplo, a educação infantil, a gente trabalha hoje com base na BNCC, né? E o currículo municipal da cidade também, ele traz muito disso. A BNCC traz que a educação infantil, ela precisa ser... a criança aprende pela experiência. Mão na massa. Sim. Porém, os professores não têm materiais para isso. Né? Então, assim, a educação infantil, um prédio para atender a educação infantil, com crianças para educação infantil, tinha que ter tanque de areia, tinha que ter um espaço verde. Então, assim, é um outro tipo de construção. Nós não temos isso. Então, traz uma ideia, traz uma questão legal, que a BNCC, ela é obrigatória, mas os professores, eles não têm como fazer isso, porque são cadeias, são mesas, né, uma estrutura antiga. Então, assim, é mesa, cadeira... E lousa, sendo que a educação infantil não é dessa forma. Sim. Então, assim, como é que você cobra uma questão documental, mas você não dá estrutura para isso? Então, assim, falta material, falta formação, né? Formação e acompanhamento desses profissionais, porque nós temos, né, umas salas super lotadas. Então, assim, as crianças, uma sala... Eu ia fazer essa pergunta, quantas crianças tem hoje numa sala? Em média, 30 crianças, né, para um professor. Então, assim, aí as crianças, tem crianças, né, com laudo, com inclusão, que precisa aí, esse professor precisa de mais ainda preparo, de amparo também, né, de outros profissionais. Então, falta profissionais. Os monitores, no caso, seria? Tem ADE, né, mas, assim, são pouquíssimos, que é o auxiliar de desenvolvimento. E também tem o monitor, não tem, né, educação infantil, a pré-escola tirou o monitor também. Então, assim, nós temos pouquíssimos profissionais. E os profissionais que têm, né, educação, eles também querem sair, né? Porque não há valorização. Querem ir para outro município, por exemplo. Isso. E, assim, tem uma outra questão que é bem preocupante também dentro do município. Por exemplo, nós temos monitores dentro das escolas, pouquíssimos. E temos monitores em outros setores da educação. Esses monitores que saem da sala, que saem da escola
para trabalhar em outro setor de educação, ele ganha mais. Então, é como se a gente valorizasse mais o que está fora da escola. Do que está dentro ali. Isso. E voltando lá, vamos colocar assim, 2 anos atrás, 2021, nós estávamos ainda na era da pandemia. Como afetou a educação na cidade de Jandira? Você estava como professor ou como alguma parte de coordenação? Eu estava na direção. Direção. Como que você viu isso nesse momento? Que aí já era, tipo, vamos falar de governos separados. Sim. E o que vocês viram de dificuldade, de repente falta de tecnologia, e o que teve que melhorar muito rápido, usando o que vocês tinham em mãos. Tá. A falta de tecnologia, eu acho que isso já é para todo mundo, né? Até os professores, até nós mesmos, para aprender a fazer reunião em Google Meet, que a gente nunca tinha feito nada disso. Então, cada um se virando ali com o que tinha, professores no celular, todo mundo adoecido, porque assim, né? Todo mundo, de certa forma, adoeceu durante essa pandemia. E a dificuldade que eu percebi, assim, e foi nesse momento também que algumas coisas, que eu me deparei com algumas situações, porque eu precisava cobrar dessas famílias, principalmente, na maioria das vezes, essas mães, né, que é quem estava aí com essas crianças dentro de casa, que tiveram que largar os seus empregos, quem trabalhava pra ficar com essas crianças. Então, eu tinha que cobrar a participação nas atividades online, vamos dizer assim. Mas as mães falavam, ou eu participo disso, ou eu ajudo a criança aqui, ou eu vou ganhar, ou eu vou trabalhar, ou eu vou morrer de fome. Então, assim, foram situações que me marcaram muito. Porque, assim, meu papel como diretora, que é, né, obrigatoriamente, de cobrar, mas, assim, o que, que eu cobraria naquele momento? Né? Até a questão das políticas. Por exemplo, a educação infantil, a gente fala que é a interação e a brincadeira. Não é propriamente a questão escrita, a questão... E como que você cobra esse tipo de situação para a mãe? É uma ligação online, mas muitas vezes não tem um celular. Às vezes era um celular para a família inteira. Entendi. Então, assim, nós não tínhamos recursos, mas eu acho que, assim, que todos nós, né, de uma forma geral, fomos vencedores nesse sentido, porque cada um da forma que dava, da forma que tinha, professores ali naquele sufoco, os pais também, e as crianças caminhou, não de uma forma como deveria, mas como a gente também ia prever tudo isso, mas eu acho que daí a gente também pode tirar, né, um ensinamento, eu acho que disso tudo ficou a importância da tecnologia, e hoje existe também uma questão tecnológica antes pandemia e pós pandemia, né? Avançou tipo 10 anos. Sim. O que você considera necessário para melhorar a qualidade na educação da sua cidade hoje? Que além de tudo que você falou, vamos pegar o do passado, o do futuro e agora o presente. Eu acho que a possibilidade de diálogo, né? De diálogo, eu acho que com diferentes setores, com diferentes pessoas, eu acho que a inclusão do esporte na educação é essencial, né? Então, a questão de outros setores interdisciplinar. Eu acho que, assim, a educação ela não funciona sozinha e isso já está mais que claro. Então, são projetos com a saúde, projeto com, né, assistência social, diferentes projetos, todos para a educação, porque a educação já não é mais aquela questão de lousa, professor e livro, é além disso. Então, a gente tem que preparar, de fato, para a vida. Preparar para a vida, então, assim, com diferentes setores. Então, é o esporte, é a questão de por exemplo, essa questão do xadrez que eu trago para a escola, que eu acho que é muito importante para a escola, é muito importante também. Então, eu acho que trazer outras ferramentas, além disso. Então, assim, diferentes projetos de sair da escola, de, né, de levar essas crianças, por exemplo, para a Câmara. Porque é uma construção, a gente precisa construir uma nova sociedade, né? Essa questão da política que a gente tá tanto, né, que bate tanto da participação das mulheres, pode iniciar lá, né, lá na educação infantil, né? Quando a gente traz essas meninas também para discutir política, eu acho que é construção. Eu vou fazer uma pergunta aqui que ela é grande, mas eu acho que vai, de repente, ou vai complementar ou você já falou e você meio que ratifica, né? Certo. Quais medidas você defenderia para garantir que todos os alunos tenham acesso à educação de qualidade, independentemente de sua origem socioeconômica ou localização, dentro da cidade de Jandira? Porque tem a área menorzinha e aquela da periferia. E aí, como que funciona, por exemplo, essa questão para vocês em sala de aula, escola? Eu penso que a escola, esse acesso, ele precisa ser garantido para todos. E da mesma forma, que é a equidade que a gente defende. Quando você perguntou lá sobre a questão do partido, é isso, é a equidade. É uma boa qualidade, é uma educação de qualidade para todos. Então, o que, que eu preciso para ter uma educação de qualidade para todos? Material, bons profissionais, estrutura, né, prédios, enfim, materiais, tecnologia.
Então, o investimento na educação precisa acontecer de uma forma mais significativa. Então, às vezes, a gente se perde, esses valores se perdem por aí com outras situações, com outras preocupações, e o mínimo dentro da escola não é alcançado. Então, assim, para a gente conseguir mudar o cenário da educação, a gente tem que, principalmente a formação, né, a formação política, política, não política partidária, porque às vezes as pessoas falam que não gostam muito de política, mas assim, a nossa vida é política, as nossas relações são políticas, mas esse tipo de política de troca mesmo, de diálogo. Acho que tem projetos muito importantes que acontecem e às vezes eles mudam governo e não dão continuidade. Eu acho que existem projetos que a gente pode... Uma lei para isso, então? Sim, eu acho que... Para poder continuar o projeto. Sim. E aí não para. Sim, sim. Porque aí o que acontece? Acaba um projeto por questões financeiras. Não, vamos discutir, vamos tirar esse projeto. Uhum. E aí a gente coloca outro, porque aí tem uma outra licitação, porque tem uma outra sessão. E a educação parece que sempre é o último a pensar, né? Então a gente pensa em outras coisas. E a educação de fato, que chega lá na criança, realmente, que chega nessas famílias, ela é sempre deixada de lado. Então, existem... Eu acho que o principal é a criança, é a formação desse estudante, são essas famílias, porque muito disso também é com a família, né? Então, assim, quem traz a criança, quem ajuda, quem tá ali no dia a dia com essas crianças, é essa família. E aí, essas famílias, muitas vezes, só lembram-se dessas famílias na hora do voto, né? Essa pergunta aqui, ela é interessante, ó. Como podemos investir mais na educação sem comprometer outros serviços públicos importantes? Porque o que eu tô fazendo aqui? Eu tô jogando pro pessoal do Telegram, tipo, para eles responderem perguntas aleatórias, né? E aí eles vão pegando as perguntas já existentes e vão fazendo a montagem. E essa pergunta é interessante porque, imagina, você falou sobre a mulher, só que aí a gente vai falar um pouco sobre essa questão também. Como que podemos investir mais na educação sem comprometer outros serviços públicos importantes? Aí nós falamos do quê? De verba. Então, como que você hoje é pré-candidata, a vereadora, tem essa visão, por exemplo, de conseguir com os projetos entender que vai ter uma verba separada para cá e para cá, e que tem projetos a serem aprovados. Como que você, Daniela Mota, você consegue organizar essas informações? É que, na verdade, a verba da educação, ela já é destinada, ela já é carimbada. Uhum. Né? Então, assim, a gente não tira a verba da saúde para mandar para a educação. A verba, por exemplo, é o Fundeb. Ele já vem, né, destinado e carimbado para a educação. O erro, o que acontece muitas vezes no meio do caminho, é a forma que ele é utilizado. Uhum. Né? Então, é o mau investimento, é a falta de planejamento. Então, assim, da mesma forma que o diretor, e eu acho que o diretor, os diretores de escola têm aula para dar, né, nessa questão de gestão do valor, porque assim, a gente ganha a gente recebe na escola um valor mínimo. Sim. E aí tem que fazer e faz milagres com essa verba. Mas o governo municipal, ele recebe um valor X, né, que é o valor do Fundeb, e ele precisa destinar para a educação. Só que aí o desvio, né, no caminho, o desvio que eu quero dizer é não prioridades. Uhum. Então, por exemplo, na gestão anterior que eu digo, nós tivemos dentro do município de Jandira duas secretárias. A secretária anterior, a secretária de educação, fez uma compra absurda, milionária, de livros para pré-escola. Sendo que dentro do nosso currículo municipal, não cabe o livro para educação infantil. Então, assim, esses livros foram, né? Foram comprados. Sim. Inclusive, eu sou autor de livros para de... Vamos lá. Como podemos incentivar a participação dos pais da comunidade na vida escolar? Eu tô puxando bastante por causa dos cortes. A participação dos pais é os pais entenderem que eles fazem parte do processo. Então, assim, trazer o pai para dentro da escola, não só na reunião de pais. Uhum. É trazer como parceiro. Por exemplo, tem os conselhos dentro da escola. Legalmente, nós temos tudo já certinho, redondinho. Agora, o como fazer isso funcionar é que acaba se perdendo muitas vezes. Por exemplo, nós temos dentro da escola o conselho escolar. Uhum. E a PM, que é a Associação de Pais e Mestres, e o conselho escolar também. Então, o conselho escolar são pais que são eleitos, assim, tem pais, professores, funcionários, a comunidade, para participar das decisões da escola. Uhum. Essa questão mais pedagógica do conselho escolar. E da APM, que é a mesma formação de pais, funcionários, enfim, mas uma questão mais que cuida mais da questão financeira. Essa participação, isso é lindo, tá perfeito. Agora, como isso, como acontecer, como trazer esses pais e mostrar para eles que isso está acontecendo. Por exemplo, existem diferentes municípios em São Paulo. Uhum. Nós temos os indicadores de qualidade. E aí, essas famílias vêm para dentro da escola, avalia a escola, avalia os profissionais.
depois você chama esses pais para dar um retorno para os pais e os pais conseguem ver a mudança, né? Consegue ver acontecendo. Então, assim, o pai que sente que ele pertence àquela comunidade, que a opinião dele de fato vai ser levada em consideração, ele vai participar de uma forma diferente. O erro é que muitas vezes o pai só vem na reunião de pais e aí ele senta ali e ouve sobre o filho dele alguma coisa, boa ou não, e ele só volta no outro bimestre para a próxima reunião de pais. Então, isso não é incentivo à participação dessas famílias, uhum, né? Então, muitas vezes, assim, o erro é chamar essa família só quando tem algum problema, quando tem coisas boas, quando tem algum projeto, ouvir esses pais, é que muitas vezes... E quantos pais já chegaram para você e falaram assim, por que você não se candidata? Você teve isso? Já, mas dentro da escola, eu não, como não posso, sim, né, não podia, eu, né, não consegui levar isso, mas tem já sim. Já teve ou a pessoa perguntar assim ou não? Não, já teve, e até de falar algumas situações, algumas coisas, poxa, porque eu queria que fosse assim, se outras pessoas fizessem dessa forma, né, nós fizemos uma roda de conversa na escola e alguns pais falaram, nossa, se isso, né, fosse levado adiante, se mais... Ó, eu vou entrar em perguntas agora para as mulheres, no caso você vai responder. Certo. De que forma a maior participação das mulheres na política pode beneficiar a sua cidade? Toda vez que, isso é comprovado, né? Toda vez que tem mulher na participação da política, a corrupção diminui. E a gestão pela mulher, quando há uma gestão da mulher, ela é mais humana, né? Uhum. No sentido de entender mais a questão da necessidade, da dor, né, da questão da escola, porque todas as questões afetam diretamente a mulher. Não tem aula, é a criança, é a mãe. O filho tá doente, é a mãe. As compras no mercado, então assim, a mulher, ela sente a politicamente, uhum, né, mais que os homens até. Porque ela vai ali no mercado fazer uma compra, concordo, tá cara, ela que sente, né? Muitas vezes, e aí os homens que decidem, e aí não é uma crítica, ah, ela odeia os homens, não é nada disso. Mas eu falo da sensibilidade mesmo, né, que, uhum, é levada, que não é levada em consideração muitas vezes. Então, assim, a política afeta diretamente. A mulher, quem para de trabalhar primeiro numa casa se não tem aula? É a mulher, uhum, né? E quando não tem, e aí tem a situação também das mães solo, né, que aí vive, depende muitas vezes dessas questões de governo, dessas questões... que o meu partido defende muito bem, é... Qual? Bolsa Família. Pode falar, pode soltar o verbo aí. Não, é isso. Olha, quais são os exemplos de mulheres que fizeram a diferença na política na sua cidade? Você falou três. O que, que você pode pegar de exemplo delas ou não, referente ao que você pode seguir? Olha, eu não posso falar, né, dessas mulheres no sentido... Porque, assim, eu sei, uhum, que houveram mulheres, três... pra mim é importante isso como um dado, né? Um dado, assim, ruim no sentido da falta de participação. Mas eu não posso falar do governo de nenhuma das três, porque eu não fazia parte de Jandira. Uhum. Porque nas últimas, eu estou em Jandira faz... Então foi antes, bem lá atrás. Foi antes. Então a política de Jandira, ela tá sem mulher ali há quanto tempo? Dois mandatos. Três mandatos. Acho que três mandatos. Perguntar para os universitários. São três? Quanto tempo? São dois. Dois. Então, eu tenho uma outra pergunta para complementar essa, que eu coloquei e a galera começou a subir um monte de pergunta aqui. Eu acho que eu vou chamar os intervalos aí pra gente beber água. Visão Total Vistoria Veicular. Empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência. Vistoria garantida. Vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular. 4382-1112. 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular. Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular.
Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! Boa noite, estamos de volta com Podtech Oeste, com Daniela Mota, há 36 minutos, indo para 37 agora, aqui fazendo várias perguntas sobre educação, a parte de escolar, a parte de política, a questão de mulher, e eu tenho uma pergunta para você aqui, do pessoal que está participando comigo no Telegram, o que você entende sobre gestão democrática? Essa aí é bem... Assim, a gestão democrática, ela é obrigatória, né? Embora, assim, ela não ocorra muito bem em alguns lugares, principalmente em algumas escolas, ela é obrigatória. O que, que é a gestão democrática? É justamente, é complemento daquela outra pergunta que você havia me feito sobre a participação das famílias. Gestão democrática envolve a participação de todos. Então, nenhum gestor escolar ou, né, ele vai fazer uma decisão, ele pode tomar uma decisão sozinho, ele não é o dono da escola. Né? A escola não é do gestor, assim como a prefeitura não é do prefeito, envolve uma decisão de coletivo. Então, muitas vezes, dentro das unidades escolares, há situações onde não há participação das outras pessoas. Então, a gente reclama, às vezes, que as pessoas, que as famílias não participam, mas nós não garantimos a participação deles. Então, gestão democrática é a garantia de participação de toda a comunidade escolar para todo tipo de decisão da escola, desde o que vai comprar até o que vai oferecer, a calendário escolar, enfim, todas as decisões dentro da unidade. Então, eu vou refazer a pergunta com uma maior que veio referente à mesma questão. Eu acho que você vai complementar bem legal isso aí. Como podemos superar os desafios para a implementação da gestão democrática, como a falta de cultura participativa, a apatia da população e a resistência de alguns setores da administração pública? Esse aqui foi profundo. Foi. Mas a questão da gestão democrática é sempre o incentivo dessa população em participar. Né? Porque, assim, incentivar a participação, mobilizar essa participação, facilitar a participação. Porque, por exemplo, não adianta eu falar que eu quero que a família participe de determinada situação se eu também vou colocar num horário onde o pai, né, que é trabalhador, onde essas pessoas não vão conseguir. Então, para fazer uma gestão democrática, você precisa garantir também de que forma, né, horários, enfim, pensar em tudo. Não dá para falar, não, a gestão é democrática, nós vamos tomar uma decisão amanhã às 14h, é um horário que não tem ninguém, não vai ter participação. Então, é uma falsa gestão democrática, né? Então, a gestão democrática envolve a participação de todos, ouvir, estar disposto a ouvir também, né? Porque gestão democrática, às vezes é muito bonito quando a pessoa fala, mas gestão democrática dá trabalho, né? Porque aí você vai ouvir todas as pessoas e tirar uma decisão e uma conclusão do coletivo. Aqui tem uma pergunta, acho que é até complemento, porque como eu coloquei no Telegram, a galera começa a perguntar e vem parecidas, tá? Certo. A gestão democrática é um modelo ideal ou utópico? Quais são suas limitações? Aí você pode trazer para o município de Jandira. Não, é o ideal, né? Porque, assim, quando fala de democrático, para mim, eu sou a maior defensora. Então, assim, tudo que envolve a decisão de um coletivo, de um grupo, é o ideal, né? Porque o contrário do democrático já vai ser, né, ditatorial. Então, a melhor forma é, de fato, oferecer condições para... Né? Então, a democracia, para ela acontecer, para uma gestão democrática acontecer, eu tenho que garantir também espaços para isso, espaços de discussões, por exemplo, a educação dentro da unidade escolar, fóruns, espaço para essa população, espaço para a população falar sobre, né, sobre as impressões, reclamar também, mas, assim, oferecer também alternativas e... Fugiu a minha palavra. Você, como diretora de escola, certo. Tá? Não como pré-candidata. Sim. Acho que vai dar para entender a resposta. Qual o seu compromisso para promover a gestão democrática e fortalecer a participação da comunidade na tomada de decisões? Como diretora de escola. Aí você pode usar a questão política de diretora de escola para não te comprometer. Sim. Não, a questão dentro... Para promover a gestão democrática... A comunidade escolar. Quando eu digo comunidade escolar, eu falo de pais, funcionários, equipe, comunidade, dentro da escola. Só que para isso eu tenho que promover situações para. Então, reuniões, eventos, roda de conversa,
Google Forms, porque de repente a pessoa não pode estar ali, então a gente pode usar a tecnologia, que nós aprendemos muito bem, né, na época da pandemia. Então, diferentes meios de comunicação para que essa população, para que essas pessoas possam, de fato, participar, ouvir, mas depois também trazer um retorno, né, para elas perceberem que o que elas falaram também foi levado em consideração. Não dá também só para trazer, ó, você dá a sua opinião, e aí pronto, guardo dentro do meu bolso e acabou. Não, a gente precisa ouvir e estar disposto também às mudanças propostas por essa comunidade. Ó, eu não sei se eu fiz essa pergunta, tô vendo, talvez parecida, mas eu creio que a gente vai puxar um pouco mais e dá para refazer, ó. Como você acredita que a prefeitura pode melhorar os serviços para a população visando a atuação do vereador na cidade? Ou no seu caso? Tá. Bom, é planejamento, transparência, né? É investir os recursos de fato na necessidade da população. Então, a população, por exemplo, ela anseia, a população de Jandira, a questão, ela anseia por uma saúde de qualidade. Então, o prefeito atual foi eleito com promessa de uma saúde de qualidade. Então, assim, a população, ela deixa muito claro o que ela quer, né? Então, assim, saúde. Mas como está sendo garantida essa saúde? Então, o investimento precisa ter transparência. Tem recurso, se não tem, se vem um recurso para, né, para determinada, como a questão da educação. Então, assim, o investimento com planejamento. E o legislativo, não para apoiar tudo isso, o legislativo para, de fato, fiscalizar, né? Esse dinheiro está, de fato, sendo investido da forma que ele deveria. E se não está, ter a coragem, né? Porque a população acreditou nesse legislativo justamente para fiscalizar esse tipo de situação. Certo. Porque o que ocorre muitas vezes é que não acontece, o prefeito, enfim, né, a prefeitura, o governo não faz o planejamento, o investimento como ele deveria fazer, e o legislativo também passa pano, vamos dizer assim, né? Porque ele não vai lá e não faz o que deveria fazer, porque ele foi eleito para fazer, ele foi eleito para fiscalizar, né, para verificar, de fato, se aquele investimento, se a população está, de fato, sendo bem assistida. Porque a população está, muitas vezes, pedindo socorro. E aí pede socorro para um, pede socorro para outro. E aí fica até uma questão pessoal, porque, às vezes, a população depende do vereador para conseguir uma consulta. Na verdade, o vereador que ele consegue uma consulta para você, ele não está sendo um bom vereador. O vereador, ele precisa garantir que toda aquela população tenha acesso à consulta. Né? Então, muitas vezes, eles acabam criando até uma situação de dependência. Talvez intencionalmente, não sei, não posso afirmar. Mas aí a população precisa de remédio, precisa ir atrás de um vereador. Precisa de uma vaga na creche, precisa ir atrás de um vereador. E, na verdade, o vereador ele precisa fiscalizar para que todos esses... essa situação, todos esses benefícios não, mas todas essas políticas públicas alcancem a todos. Você tem 3 minutos para você conseguir chegar lá. O que você falaria para essas pessoas que você possa usar agora e depois 3 minutos, se você quiser, para usar depois, olhando para aquela câmera? Bom, a população de Jandira, né, pede socorro, está desesperançosa, mas para isso a gente precisa ter coragem, coragem para mudar, coragem de mudança e de transformação. E isso depende de cada um de nós. Jandira precisa, deseja mudança, não está satisfeita com as políticas públicas que têm acontecido, com a forma de governo que acontece na nossa cidade, mas para isso a gente precisa de coragem, coragem e mudança, né, transformação. Daniela Mota, me diga, quais são suas redes sociais? Instagram. Meu Instagram é @, né, daniela.fmota. E aí, caso tenha ficado alguma dúvida e queira me falar alguma coisa, perguntar alguma coisa, pode me chamar por lá, tá bom? É isso. Você só tá usando o Instagram hoje? Não tem o Facebook? Mas, na verdade, tem o Facebook, é Daniela. Pessoal de 50 anos. tenho o Facebook, é Daniela Mota. E o Instagram, somente Mota esses dois. Mota é com T só, né? Um T. Tá. Então, eu quero agradecer a todos. Boa noite por você estar aí acompanhando o Podtech West. Meu nome é Éder Oliveira e siga eu nas redes sociais. Eu sou éderoliveira.com.br.